Quem é você? Quem é você? Uma pergunta boa. Eu sou o Chacon Júnior. Este nome... Bom, eu vou começar primeiro lá atrás, onde eu nasci, numa cidadezinha chamada Malé, Paraná. Eram 3:30 da manhã, um trem apitou. E houve, assim, escutar um choro de criança. Era eu nascendo lá em Malé. Parteira, Maria Rodrigues. Minha mãe, Elvira Godoy de Oliveira. Meu pai, Honorato Arcelino de Oliveira. Trabalhava na Rede Ferroviária Federal. De lá, Chacon, com um ano e pouco, veio para uma outra estação ferroviária. Meu pai era agente de estação ferroviária. Ele veio ser agente na estação de General Dutra em 1942. Nasci no dia 3 de julho de 1941, lá em Malé, Paraná. Aí eu vindo à estação ferroviária, me lembro muito bem dos trens que passavam, quando a locomotiva apitava na curva, chegava depois, passava de madrugada, era aquela alegria para ver o trem chegar. Lá era simplesmente a estação ferroviária e a caixa d'água e a turma. A gente só via isso, o resto era verde e passarinho, e os trens passando. Isso em 1942. Depois fomos para uma outra estação ferroviária chamada General Góes. Meu pai era agente da estação ferroviária. Aí veio vindo lá, nós vimos em 1946, mais ou menos, a passagem do trem, o trem de passageiros. Que maravilha, o pessoal voltando da guerra, o soldado voltando da guerra, jogando bombinha pela janela. A guerra terminou. E por uma felicidade nossa, uma bombinha dessa falhou. Foi uma farra, nós chamamos o pai, papai, uma bomba não estourou, uma bombinha não estourou. Era traque que se chamava aquele tempo. Mas foi uma farra. Aí meu pai foi lá, pegou do chão essa bombinha, foi no fogão a lenha. Que coisa maravilhosa, fogão a lenha, pegou um tição de brasa, assoprou o tição, acendeu a bombinha, jogou e nós ficamos, pá, estourou. Foi aquela alegria, uma alegria extraordinária. Nós dissemos, nossa, estourou uma bomba aqui, que farra que era. Nós só ouvíamos apito de trem, passarinho e mugido de vaca. Só isso que a gente escutava lá. E muitas fazendas longe dali, 4, 5 quilômetros, que chegavam as carrocinhas para vender para nós. Papai era agente da estação, era assim uma vida diferente. Eu me lembro que no dia do ano novo, para quando chegava perto da meia-noite, meu pai pegava e tocava o sino, fazia barulho com o sino, meia-noite vai chegar, minha mãe Elvira, vai lá, toca o sino, a gente ficava o lampião pendurado na plataforma da estação e nós escutando o papai tocando o sino, que maravilha, hasteava a bandeira do outro lado da rua, depois do desvio, e a gente, do outro lado da linha, né, E a gente ficava alegre, ai que bacana, a bandeira nacional, aquele tempo. Aí vinha os trens, depois de General Dutra, eu fui morar em Rio das Antas, já em Santa Catarina, né? Santa Catarina, papai também era telegrafista da Rede Ferroviária, moramos lá. Lá eu comecei aí no colégio. Me lembro tão bem, o guardapozinho, uma caixinha de papelão, um caderno, a caneta e o tinteiro. Fomos lá para o grupo Anjo da Guarda, em Rio das Antas. E a gente começou a estudar lá. Estudamos lá, fazíamos prova, foi para o primário, tal coisa, aquela farra. Tínhamos, antes de começar as aulas, ao sábado a gente hasteava a bandeira e cantava hino à bandeira e depois cantava o hino nacional. Era maravilhoso, era lindo aquilo, era lindo. Então tínhamos o lanche que a gente levava, o pãozinho com manteiga, comprávamos lá o famoso chineque, que todo mundo comeu na vida o chineque. Depois de Rio das Antas, eu vim morar. Olha, em Rio das Antas, voltando à história, foi o primeiro cinema que eu assisti, Cine Mundi. Tem até hoje a família dos Mundes, Cine Mundi, assistia o cinema. Aquele tempo que a gente ficava dentro do cinema, batia o pé quando ia começar, aí parava, acendia as luzes, trocava uma parte do filme, punha outra parte, outro carretel, né? Era 18 milímetros, uma coisa assim, não tinha 36. Então a gente passava e via lá. Filme do Roy Rogers, Buck Jones, Zorro, aquele do índio, Zorro, uma porção de filme a gente assistiu lá. Aí de Rio das Antas eu vim morar em Tingui,
uma cidade, um lugarejo assim, já tinha correio, tinha um armazenzinho já lá, um armazém que comprava as coisas, do seu Eloy Brunetti, me lembro tão bem, seu Eloy Brunetti, família Brunetti. Aí a gente comprava as coisas, tinha um campinho de futebol, nós mesmos, papai ficou assim, poxa, mas é tão fácil fazer um campo de futebol. Ele era um homem calmo. Aí, como é, pai? Vamos pegar, pegamos em seis, assim, cada um pegou uma enxada, nós crianças ia lá ajudar e carpimos e fizemos um campo de futebol ali no, em Tingui, onde tinha a balsa que a gente atravessava, era uma farra. A gente ia pescar no rio, tal e qual. Tinha a família Brunetti, que tinha um armazém, a gente ia comprar sempre no armazém dele. Tinha correio, já tinha, e tinha a igrejinha. A igreja está até hoje lá. Nossa Senhora da Glória. Tem festa lá e a gente foi lá. A gente vai lá sempre na festa. Até hoje eu vou na festa lá. Está lá a igrejinha do mesmo jeito que era no meu tempo quando eu cheguei ali, em 1950, 1949, 50. Se não, 50 eu estava no Rio das Redondas que o Brasil perdeu a Copa. Aí lá fomos para o Tingui em 51. Aí em 51 fomos para Rio Negro, Mafra. Aí era a cidade bonita. Ah, coisa bonita, uma baita de uma casa em cima do morro. Tá lá, a casa está até hoje lá. Aí a gente começou, aí fomos lá, fomos para o primário, depois fui para o ginásio, estudei, estudamos lá. Lá havia um cinema bonito, colorido. Primeira tela de CinemaScope, eu assisti um filme, O Trapézio. Me lembro tão bem, a tela de CinemaScope colorido, meu Deus, era uma farra. A gente estudava lá e meu pai trabalhava na rede ferroviária. Então eu estudei no fui para o grupo Duque de Caxias. Duque de Caxias, está até hoje lá o grupo. Parece que virou para a Polícia Militar agora. Então a gente fazia, ia em cinema, começamos a fazer, a imitar. Nós saíamos do cinema e em casa, vamos imitar um mocinho. Pegava revolvinho de plástico, aquela tipo de espoleta, lembra aquele revolvinho de alumínio? Pá, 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 fazia isso. Aí viemos para Mafra, Rio Negro e Mafra. Fomos lá e voltamos. Aí conversa vai, conversa e perdi meu pai em 1955. Papai do céu levou, seu Honorato Arcelino de Oliveira, faleceu em 55, veio ser enterrado em Curitiba, lá no cemitério da Gouveia. Aí de Mafra, Rio Negro, eu vim para Curitiba estudar. Instituto de Educação, estudei no Lisímaco da Costa, ginásio professor do João Cândido, e assim foi minha vida de estudo. Fui indo, fui estudando, e Curitiba eu morava em pensão, morei em hotel, eu morei até ali atrás da catedral onde está reformado. Era um, parece um negócio de freira, está lá. Está lá o prédio ainda, a coisa mais linda hoje. Aí moramos aí, de Mafra, viemos para cá, que eu já falei, e estudei no ginásio Rio Negro, de Rio Negro para Mafra, Mafra para Rio Negro. Me lembro muito bem da Guerra do Pente, né, minha gente? Eu me lembro muito bem da Guerra do Pente. Aí, de Mafra, aliás, de Mafra, eu vim para Curitiba, aí viemos para Curitiba. Morei atrás da catedral, voltando à conversa. Aí lá eu me lembro muito bem da Guerra do Pente, aqui em Curitiba, ali na Praça Tiradentes. Foi um acontecimento extraordinário. Mas foi bacana. Aí conversa vai, conversa vem, eu fui começar a fazer. Escuta, você faz teatro? Eu tinha a vontade de trabalhar em rádio, em televisão. Tá? E, ai, puxa vida, era o meu sonho. A gente saía do cinema, corria para brincar com os amigos, brincar de mocinho, tal e coisa, imitava, ia em parque, ia em circo, imitava o circo, pulava, fazia aquela imitação. A gente já tinha no sangue essa vida de artista, né? Artista, ai, que bacana, você artista um dia, que bacana. Será que é? Minha mãe sempre dizia: é, mas tem que estudar, não pode parar de estudar. Você estude sempre, que um artista sem estudo não é artista, tem que saber falar, tem que saber ser, né? Então não dá. Aí eu pensava nisso, meu Deus do céu, como vai ser? Aí conversa vai, conversa vem, apareceu uma oportunidade num circo, Circo do Piccolo. Trabalhei com o Altamar Garcia, que era da família Garcia, Circo Garcia. Eu trabalhei no circo lá e estamos lá no circo, lá fazendo isso e aquilo. Aí estava lá o Rubens Rolo. O Rubens Rolo que trabalhava lá com a gente. O Rubens Rolo, para quem não sabe, eu vou contar para vocês. Lembra-se de um comercial que tinha? A primeira faz tchan e a segunda tchan-tchan? Era aquele o Rubens Rolo, meu compadre. Ele falou assim: ó, vamos lá fazer um teste na Rádio Clube. Lá temos um. Você chega lá, fala. Tem o meu amigo lá, o Simval Martins, que todo mundo conhece. Puxa vida, é mesmo assim. Vamos lá, você quer ir lá? Quero. Aí eu tô. Cheguei na B2, subi aquela escadona que até hoje tem lá na Rua Barão do Rio Branco. Subi.
E o falou, Simbal, ele já estava lá no final da escada, lá no top da escada. Aí ele falou, tem um amigo meu aqui, o Luiz Carlos, eu não tinha nome de Chacon ainda. O Luiz Carlos quer fazer aqui um teste com você. Ele pegou o script ali, aí papapá, tal coisa, o Simbal olhou assim, não, ele serve, tá, ele vai dar certo. Aí eu peguei e comecei a fazer os cachês de novela na Rádio Clube Paranaense, fazia novela. Me lembro uma vez uma novela chamada Os Sonhos Morrem no Outono, autoria de Carlos Chacon. Aí a turma falou, pô, mas Luiz Carlos não é pseudônimo. E eu imitava a voz deste, que vinha no acetato primeiro, né, disquinho gravado, Mis amigos del Brasil, com muito orgulho, la hora, na novela, não sei o que lá, e eu imitava. Por que você não põe o pseudônimo teu de Chacon Júnior? Puxa, mas será que pega? Abrir numa boca ali, foi a Chacon, até hoje ficou. Foi assim como se fosse um carimbo, pá! Chacon Júnior. Aí eu gostei. Aí conversa, vai, vou aqui. Eu trabalhava na expedição de carteira do trabalho em Mafra, quando antes de vir, e passei em Curitiba e entrei no Ministério do Trabalho, expedidor de carteira do trabalho. Só fazia isso. Chegava lá, expedia as carteiras do trabalho e ia embora. Aí vai, conversa, vem, o Chacon ficou. Ficou. Chacon Júnior, Chacon Júnior, Chacon Júnior. Aí teve um advogado que falou assim, mas por que você não põe o Chacon no teu nome? Eu digo, não, mas dá para fazer, eu faço para você. Dalton, Dr. Dalton Link. Ele pegou e falou, traga todo o seu documento. Eu trouxe tudo, até o batistério eu trouxe, me lembro, em tronco eu fui batizado. Assim, esse documento, esse. Levou um ano e meio o processo. No despacho do processo, Luiz Carlos de Oliveira, papai Honorato Arcelino de Oliveira, Elvira Godoy de Oliveira, não tinha Chacon. Então a grande sabedoria do juiz Nelson Klass, doutor Nelson Klass, ele falou assim, não, eu vou fazer como se Luiz Carlos Chacon fosse o nome dele, de Oliveira família. Aí ficou Luiz Carlos. Aí eu troquei todos os documentos, identidade, título de eleitor, você não imagina o que é trocar documento. Aí vai, conversa bem do teatro lá da Rádio Clube, fui para, olha, tem lá uma vaga lá no Teatro de Bolso da Praça Rui Barbosa. Ainda já fazia alguns cachezinhos, veio a televisão daí, sei lá, você não quer morar lá? Então, ah, eu vou morar lá, tudo bem, eu pagava pensão, pagava hotel, né? Então você mora lá, fica lá, de vez em quando dá uma varrida, o Ari Fontoura, de vez em quando se dá uma varridinha lá, eu pegava e fazia realmente aquilo, né? Acompanhei todo o Teatro de Bolso. O que, que eu fiz no Teatro de Bolso? Trabalhei em peça de lá foi uma ligação para a televisão. Aí a turma fazia novela, fiz cachê em muita televisão. Por sorte, eu tive trabalhando na Praça da Alegria com Manuel de Nóbrega, com o velho Manuel de Nóbrega. Conheci toda aquela turma catifunda, o Sinfrônio, o que tinha circo lá, fazia o homem, não me lembro o nome dele, Simplício. Com toda aquela turma eu trabalhei. O Manuel de Nóbrega foi em 1974, por aí, onde eu também conheci, começamos junto, eu e o Ratinho. O Ratinho começamos junto a fazer, a gente gravava as coisas e fazia tal e coisa. Ele subiu e eu fiquei. Mas não tem problema, Deus ajuda e tem lugar para todos. Aí eu fui, comecei a fazer televisão. Continuava na novela em rádio, Rádio B2, Rádio Clube Paranaense. Muitas novelas eu fiz na Rádio Clube. E daí veio a televisão colorida, que mudou. Veio as primeiras experiências da televisão Canal 12, que eu lembro, foi ali na Casa Tarobá, na esquina ali. Fizeram umas experiências ali. A gente ia lá ver a televisão, por uma câmera, e aí aparecia, no vídeo aparecia a pessoa falando, a moça falando, um rapaz falando. E a gente se encantava. Aí vai, no meu prédio onde estou morando hoje, no 21º andar, era o estúdio da TV Paranaense, Canal 12. Ah, então tinha uma sala, daria o quê? Daria assim, 5x8, vamos dizer, a sala. E ali tinha as câmeras e nós fazíamos. Uma vez nós levamos uma cena, lá estava Lourdes Maria e Félix Miranda. Faziam o pai, o filho estava na cadeia e recebia uma carta da mãe. E a Lourdes Maria fazia a narração, meu filho está preso, e ele fazia a narração da carta. Era triste. A gente trocava de cenário lá, minha gente. Tirava um painel daqui, um painel lá, enfiava lá.
tal coisa. Inclusive, esse cenário, gente, no Canal 6, que depois que fui trabalhar, era pintado pelo Juarez Machado. Juarez Machado, o Jamaia e o Demário. E um outro que é nome de alemão, que eu não me lembro, baita de um cinegrafista, que ele não precisava pegar a escada para pintar. Ele tinha 2 metros de altura, ele pintava lá em cima. E a gente foi fazendo isso, foi fazendo aquilo, vamos fazer, aí trabalhamos em circos, aí saía fazer espetáculo em parque, em circo e até em cima de caminhão. Me lembro que a gente foi fazer na penitenciária, ali no AU, a gente foi fazer, que era, parece que no mês de outubro, era o mês do encarcerado, uma coisa assim, a gente fazia, eu me arrepiei. Me arrepiei porque nós fizemos um palco e os presos tudo lá, e a gente levou uma moça para dançar, uma rumba lá, qualquer coisa, e ela foi só de biquíni. Vocês imaginem que loucura que nós fizemos isso, mas tudo bem, saiu tudo certo. Aí também fiz novela, fiz circo, parque ali em frente ao passeio público, aí comecei aquele negócio, mas como? Fui fazer uma visita em Telêmaco Borba, numa família do seu dona Elê Veloso, era réu, ela assinava, era jornalista também. Paulo Rio Fernandes era o marido dela, era médico lá no Colabim. Aí conversa, estamos numa área tomando café, fui convidado para passar o fim de semana lá. Estou numa área assim, aquele dia bonito, tal coisa, café da manhã. Café da manhã, inclusive, é a música do Roberto Carlos. Ela falou assim, que engraçado, me passe a manteiga. Aí ela falou assim, eu peguei a manteiga para ela. Ela falou, que engraçado, você fez um gesto assim e lembrou o Roberto Carlos. Eu digo, ah é, e daí conversa, vamos atravessar lá o teleférico lá de Telêmaco Borba, Cidade da Harmonia. O senhor do teleférico olhou para mim assim e falou assim, o senhor é artista? Eu falei, não, faz algumas coisinhas. O senhor assim lembra o Roberto Carlos. Igual é, tudo bem. Aí eu vim para Curitiba, comecei a fazer cachê de Roberto Carlos, comprei a roupa dele, imitando no famoso Mário Vendramel, trabalhei também com o Mário Vendramel. Fazia televisão, saía com ele também viajar para o interior do Paraná, fazer Roberto Carlos, também fiz. Aí começou essa onda de Roberto Carlos e eu fiquei com o Roberto Carlos, e o Ratinho cresceu na vida e eu fiquei com o Roberto Carlos aqui em Curitiba. Mas estou contente assim mesmo, ótimo, adoro isso. O que mais que eu vou contar da minha vida para vocês? Tem mais coisas para contar? Ah, sim, fui conhecer Cachoeiro do Itapemirim. Na minha lua de mel, cheguei no hotel, fui lá em Cachoeiro do Itapemirim, fui lá e queria conhecer a casa onde o Roberto Carlos nasceu. Sabia da casa que o Roberto Carlos nasceu, tá ligado? Aí eu telefonei, o senhor me atendeu, ah, mas o senhor é parente dele, é meio parecido. Eu falei, não, não, eu sou apenas parecido, mas não, então você vai fazer o seguinte. Ele foi lá, Gil Matos, o nome do dono de lá. Ele pegou e falou assim, espera aí um pouquinho. Então foi no hotel, pegou minha mala e falou assim, hoje você vai dormir aqui. Está vendo esse quarto aqui? Esse quarto aqui é do Roberto Carlos. Ele nasceu aqui, foi criado aqui, foi cuidado aqui. Você vai dormir aí. E eu estava em lua de mel. Aí tem até uma pergunta, que tem uma entrevista que eu fiz. O Sandro Del Pico, tem lá uma gravação minha. Ele perguntou assim, Chacon, você em lua de mel, dormindo no quarto onde o rei nasceu, qual foi? O que que aconteceu? Eu olhei bem para ele, falei assim, câmera, close. As emoções foram tantas que eu não fiz nada. Todo mundo deu risada, todo mundo riu, ah, mas como? Não sei, mas é verdade. Imagina a emoção lá dentro do quarto do Roberto Carlos, dormindo no quarto do Roberto Carlos. É, foi uma maravilha essa história da lua de mel. Eu e minha esposa, Valquíria, né, nascida em Irati, tá ligado? Mas também tem uma história para contar para vocês. Eu fui, quando eu morava no Teatro de Bolsa, fui convidado para fazer teatro, Teatro Guaíra, dirigido pelo Cláudio Correia Castro. E quem contracenou, a peça era a Megera do Mar, de William Shakespeare, tá? Paulo Goulart, Sete Bruno, dirigida pelo Cláudio Correia Castro. Então a gente fez teatro, tive a oportunidade de ir para o Rio de Janeiro, no Teatro Municipal, levar a peça Megera Domada às 2 horas da manhã, no Teatro Municipal. Vocês não acreditam, lotou o Teatro Municipal. Cláudio Correia Castro tinha um nome extraordinário. O Teatro Municipal ficou lotado. A gente olhava naquelas galerias lá em cima, toda aquela maravilha, todo mundo lotado, camarote lotado, e nós representando lá a Megera Domada.
Bom, todo mundo sabe que eu moro ali na Boca Maldita, na famosa Boca Maldita, Edifício Tijuca. Fazem 44 anos que eu moro ali. Então ali tem muitos acontecimentos que eu gostaria de contar. Tem ali aquela festa do Natal ali na frente. Nós temos a Boca Maldita. Eu analiso assim, Boca Maldita, o centro de Curitiba ali, é um centro de informações. Tudo que você quiser na vida, você passa na Boca Maldita ali, pergunta, fulano, tem isso, tem aquilo, bababá, tudo aquele negócio. Tem. Então, aí fomos da Boca Maldita, do Teatro de Bolso, eu fui morar na Boca Maldita. Lá eu fiquei conhecido. Então, fazem 44 anos que eu moro lá. E assim, temos ali os cinemas. Antigamente tinha o Cine Ópera, Cine Odeon, Cine América, Cine Curitiba, ainda assistia matinê e tudo. Tinha cinema lá que passava 3 filmes e na saída davam 2 para passar em casa, é piada, era assim que falavam. Comecei no carnaval de 1900 e, que não me recordo, eu fiz uma fantasia puxando um caixão de fundo. Era o Django, do filme Django. Então aqueles 3 dias, todo mundo foi um sucesso. Todo mundo, eu pensava, no último dia eu vou fazer uma surpresa. Vai sair de dentro do caixão uma surpresa. Pô, mas que barba. E aí fui. Até as 6 horas da tarde eu não tinha nada para pôr dentro do caixão. Aí achei, fui lá no portão, um amigo meu emprestou, que é a surpresa que eu vou contar para você. Aí foi. Então o que foi que aconteceu? Eu passei em frente o palanque, todo mundo lá, aqueles jurados, aquelas coisas, todo mundo lutando. Tava ali a Marechal Deodoro, Marechal Deodoro, tadinho, aquela arquibancada, ficava lutado ali, de ponta a ponta, Marechal. Aí eu peguei, puxei o caixão de Django, puxei, fui lá na parte da tampa do caixão, tirei o ganchinho, fui lá no outro lado, tirei outro ganchinho e abri o caixão. Sabe o que que saiu lá de dentro? Fui aplaudido. Wanderlei Dias, né? Fez uma crônica, até hoje eu tenho essa crônica guardada em casa. Saíram pombinhas da paz voando pela Marechal toda. Tudo branquinho, aquelas pombinhas saíram voando. Todo mundo aplaudiu. Eu fechei o caixão e daí fui embora. Era a última noite do carnaval em Curitiba. Foi isso. Quando eu trabalhava no Teatro de Bolso, eu fui para a televisão. Na televisão, eu conheci, no Teatro de Bolso mesmo, aí conheci o Ari Fontoura, conheci o Delaire Rodrigues, Paula Velar, que era um grande escritor, o meu amigo Maurício Távora, que era lá, Jane Martins. Nós fizemos várias peças no teatro de Bolso, no Teatro Guaíra também, foi o sucesso, várias peças infantis, tinha o Fernando Zene, que era diretor do teatro, fiz peças infantis ali no teatro, no pequeno Teatro Guaíra, aí ele fazia muita peça infantil. Santo Milagroso foi dirigido pelo Cláudio Correia Castro. Estava eu, Cláudio Correia Castro, Walter, Edson Dávila, Deucy Dávila, todos nós fizemos a peça O Santo Milagroso. Foi uma comédia assim no Teatro Guaíra, no pequeno Teatro Guaíra. Estava em construção ainda o grande Teatro Guaíra, ainda que nós não trabalhávamos lá, trabalhamos no pequeno ali, mas lotávamos assim do mesmo jeito. E a gente foi, depois do teatro, a gente passou a ser assim, a gente saía na rua, era muito conhecido, fulano de tal, olha, ele mora lá no Teatro de Bolso, ele faz teatro, ele faz comercial, eu fiz muito comercial também, e fui depois chamado para fazer televisão. Fui lá, primeiro entrei no Canal 6 pelo grande amigo Valêncio Xavier. A gente fazia Aprendendo a Desenhar. Então eu fazia um bonequinho, e eu mexia assim na boca do bonequinho. Alô, tudo bem? Vamos aprender a desenhar. Daí o Demário fazia o desenho. Olha, para desenhar o rosto, faz primeiro uma roda, faz os olhinhos, tal coisa. E o bonequinho citava, era um bonequinho. Aí vendo esse bonequinho, a outra televisão, que era Canal 4 do Dr. Paulo Pimentel, JJ me convidou, olha, porque eu vou fazer um teste aqui com você, tem uma ideia boa aqui para fazer um show de jornal, que era Renato Scheitzer, Adrebal Fortes, uma porção de redatores que tem lá. Então, você vem aqui fazer um boneco, o boneco do tempo. O tempo mesmo, aí fizeram um hipopótamo bem gordão, para dar o tempo. Alô, boneca, como vai o tempo? Então, a moça se contrasse, Laís Mann, Nadair, como é a Olota Bocada,
foi uma porção de... Então, eles contaram, como é que é, Gorginhas? Como é que é o tempo hoje? Vai chover? Então, eu brincava, ah, vai chover, vai melhorar, pode descer, pode pescar. Tá? Inclusive, tem uma história que o bonequinho falou assim, pode descer para Paranaguá, que Paranaguá você vai poder pescar, vai poder ir para a praia e tal coisa. Tudo bem. Aí, uns dias passou, um camarada assim, olha, o que é? O senhor é culpado de duas coisas. Por quê? Porque enquanto não aparece lá o hipopótamo Gorgias para dar o tempo, os meus filhos não querem dormir. E outra, o senhor falou que ia fazer sol, que eu podia descer para pescar. Eu fui, acreditei, cheguei lá, estava chovendo, não pude pescar nada. O senhor mentiu. E aí me abraçava, todo mundo gostava. Tinha 80, 90% de audiência, a maior audiência que teve em jornalismo aqui. Barbaridade, não era, era impossível. O Paraná inteiro assistia o show de jornal, que era Jamu Júnior, Haroldo Lopes, JJ na época. O Maza, que fazia o esporte, e teve o Haroldo Lopes, né, que eu já falei, Haroldo Lopes, eu fazia o bonequinho. Esse bonequinho, então, foi um sucesso. Já aparecia assim, Chacon, o homem da mil vozes. Uma vez tinha que fazer uma cena lá, que tinha uma barata. Aí os caras, olha, Chacon, vem cá, tem uma baratinha aí que vai ter que falar. Eu digo, não, mas como é que é? Não, não é o homem das mil vozes? Eu falei, tudo bem, inventa uma voz aí. Aí a baratinha, não me lembro o que era o texto da baratinha, não me lembro o que era. Aí foi para inventar, fiz uma vozinha lá, tudo bem, é, você tem que fazer. Aí surgiu a oportunidade de fazer o Estadinho. Era uma aranha, chamava-se Gemilda, que é a Marilene que contracenava comigo. Mas lá então ela fazia o Estadinho, era noticiário para criança, na parte da tarde. Então daí a aranha vinha, conversava com a apresentadora, ela falava na notícia, tal e coisa, isso e aquilo, papai, o que foi que aconteceu? Aí a aranha falava, ei, mas o que que aconteceu? Mas daí surgiu à noite, pro Jornal da Noite, a dona Xandoca. Era uma veinha fofoqueira. A veinha fazia fofoca. Atenção, meus amigos, pois é, que barbaridade, se viu aquele político, que foi que aconteceu? Então ela fazia só fofoca. Foi fofoca de político e fofoca da cidade toda. Essa era a dona Xandoca. Tive também umas grandes experiências que eu tive, foi em circo. O circo também foi uma boa experiência, o circo me mandou para a televisão. Tive experiência no Teatro de Bolso, quando eu morava no Teatro de Bolso, levamos várias peças, peça infantil, dirigida pelo Zé Renato. Até hoje está vivo, era um baita de um diretor, Zé Renato. Curitiba tinha um movimento muito grande desse Rio, São Paulo, Curitiba, para dirigir peças de teatro aqui em Curitiba. Trabalhei em muitas peças infantis também, me lembro da morte do Camaleão à Face. O Delair Rodrigues fazia o Patinho Feio. Então, como eu imitava o pato, fazia assim, todo mundo ria, assim, não, vamos fazer uma peça de teatro. E a Odelaíra era a minha mãe, então a gente fazia aquele bico aqui, aquele sapatão grande, e contracenava com o Odelaíra Rodrigues no Teatro Guaíra. Foi várias peças infantis que a gente... Era gostoso, era assim, o movimento do teatro em Curitiba era muito grande. Era quase, praticamente todo mês tinha uma peça nova no teatro. Tanto no Teatro de Bolso, quanto no Teatro, foi, no Teatro Guaíra. E também trabalhei com a Lala Schneider em várias peças de teatro. Trabalhei com o Simval Martins, que eu já falei aqui de vocês, Maurício Távora, essa turma toda, Jane Martins, todos amigos meus, que até hoje estão por aí. Graças a Deus. Eu fiz muito comercial de televisão também. Fiz comercial de colchão, fiz comercial de tecido, o famoso Frischmann, fazia eu e o Chaim, contracenávamos lá, eu fazia uma veinha e eu contracenava, vamos comprar o tecido, papai vendia o tecido, tal coisa. E daí voltando ao Roberto Carlos, por exemplo, eu fiz o show do Roberto Carlos, fiz do Clube Curitibano, fiz do Country, fiz circo, fiz em cima de caminhão, fiz na época política, me convidava, vai fazer um show. Então eu participava, eu me vestia, fiz toda a roupa do Roberto Carlos e participava. Então um dia tinha feira lá no Parque Barigui, aquela feira enorme. Então, pelo amor de Deus, traga o Chacon. Montavam um palco, montavam tudo bem. Então, aí eu tô lá, pronto para entrar em cena.
É até uma história engraçada. Estou assim, tô me preparando, porque você se concentra, a gente leva profissional mesmo, a gente leva a sério o negócio. Eu levo a sério, eu encarno o Roberto Carlos no palco. Tanto que eu digo assim, o dia que eu estiver fazendo o Roberto Carlos num palco e ele estiver me assistindo assim, aqui pertinho, eu digo assim, ô Chacon, tudo bem? Até isso eu me encarno, tanto que eu encarno, me levo no profissionalismo disso. Aí eu estava pronto para entrar em cena. Puxa vida, eu ia fazer o Roberto Carlos, aquela multidão lá na feira do Parque Barigui. Salão da Mulher chamava-se, Salão da Mulher, não me lembro. Aí a menininha me chamou assim, eu digo, o que você quer? Aí ela falou assim, o senhor quer me fazer um favor para mim? O senhor diz que tem um rapaz aí que é parecido com o Roberto Carlos. Quando ele chegar, o senhor quer fazer um favor de dizer para mim quem é ele? Ah, então pode deixar que o tio fala, tá bom? Tá. Aí ela desceu, foi na plateia, e eu entrei em cena. Aí ela veio, ah, era o senhor, mas era parecido, tirou fotografia, a mãe tinha fotografia. Outro caso que aconteceu lá no parque, eu estava fazendo o show do Roberto Carlos. É, tinha um gurizinho que ficava assim, bem na fila, primeira fila, assim, no gargarejo, olhava para mim. E eu pegava, jogava aquelas flores, né, como ele faz, também jogava para cá, jogava para lá. Aí ele acompanhava com um olhar assim. Aí, puxa vida, aí veio uma senhora e falou: será que você podia fazer um favor para mim? Aquele rapazinho que fica lá é meu filho. O senhor podia dar a rosa para ele? Eu digo, puxa, mas com todo prazer, pelo amor de Deus, ele vem bem, ele vai ficar lá, assim, até se levanta para ver. Aí eu jogo aqui, joguei a flor aqui, olhando para ele. Aí peguei, dei um beijo e entreguei. Ele pegou aquela, me lembro tão bem aquela criança, pegou aquela rosa, aquele botão de rosa e saiu no meio da multidão. Tudo bem. No outro dia, a mãe dele veio e me falou, você não imagina, ele chegou em casa, pegou essa rosa, pegou um copo com água, botou a rosa dentro, pôs na cabeceira da cama dele, rezou e disse, eu ganhei essa flor do Roberto Carlos. Então, são coisas que marcam, né? E é gostoso de ver, viu? Na Boca Maldita, temos lá muitos casos lá que acontecem. Lá, nossos ilustradores de calçado, que são umas pessoas bacanas. São pessoas que estão lá na Boca Maldita, que são assim, são cenas. Eu vi uma cena assim na Boca Maldita, dali, que tem, por exemplo, tentaram roubar a bolsa de uma mulher, cercaram a pessoa lá e pegaram o cara, mandaram prender. É uma Boca Maldita. Olha, se vocês quiserem saber, Boca Maldita é tudo. Tudo que você quiser, tudo que você imaginar, que você quiser uma informação, um profissional, um médico, vá lá na Boca, que a Boca Maldita é tudo isso que eu estou falando, qualquer tipo de informação. E tenho também agora, vou falar na minha família. Morava em frente um hotel lá na Voluntária da Boca, hotel Lancaster, em frente ao hotel, um prédio, lá era a loja do Pedro, antes de morar no Tijucas. Aí estou andando para cá, andando para lá, isso e aquilo. Olhei assim numa loja de joias, eu vi uma moça. Subiu a escada, estava de mini saia ainda. Olhei assim, falei, poxa, que moça bonita essa. Que bacana, ela olhou para trás. Comecei a namorar. Era a minha esposa Valquíria. Dali uns tempos ficamos 5 anos viajando. Fomos pousado Rio Quente, Calda Nova, São Paulo, Rio, Cachoeiro Itapemirim, uma porção de lugares fomos. Aí tivemos ali a felicidade de ter a famosa, aquela flor que nasceu no nosso jardim, a minha filha Débora. Débora Alice Vrobe de Oliveira. Também é esse Vrobe de Oliveira, da minha sogra, Dona Alice. Dona Alice também adora Dona Alice, o seu Miguel, meu sogro, tem que falar em todo mundo, né? Senão não podemos esquecer, principalmente aquelas pessoas que foram assim carinhosas, que ensinaram a gente a viver. Ensinaram a gente a viver nosso dia a dia. Olha, não faz, seguimos muito. Por que que eu sou assim? Eu me dou com todo mundo. Eu amo todos. Tanto que eu amo todo mundo, minha gente. Eu, que time que eu torço? Não, vocês vão perguntar. Não, não tem o CAP para vocês? O CAP para vocês é Clube Atlético Paranaense, não é? Pro Chacon, não. Pro Chacon é Curitiba, Atlético e Paraná.
Eu amo todo mundo, inclusive futebol do interior, futebol de bairros, eu também estou lá, estou firme, tenho as amizades com todo mundo, com polícia militar, com exército, marinha, aeronáutica, todo mundo, guarda municipal, todos os soldados, usou farda, são meus amigos, tá? Fora o que as outras grandes amizades que eu tenho também. Tenho amizade com todos os políticos, tenho capacidade de chegar numa roda de político, seja qual for o partido dele, conversar, brincar, abraçar. E beijar, eu tenho mania de beijar. Um dia me mostraram o que que significa o beijo, o que que significa o abraço e o que que significa o aperto de mão. Tem uma energia extraordinária da pessoa que sai. Por exemplo, o meu aperto de mão, o meu beijo no teu rosto quando eu dou, o meu abraço, nesse intervalo dos lábios até quando vai no teu rosto, na tua face, vai assim, que Deus abençoe essa pessoa. Eu mentalizo isso, é a força do pensamento. Adoro fazer isso e faço todo dia. E a boca maldita também tinha umas figuras assim que ficaram na história, né? Você lembra bem da Gilda, o Bataclan, tinha o Esmarga, que era um cara extraordinário, tinha o Oswaldinho, que até hoje está vivo, eu lembro muito bem deles, de todos eles. A Gilda era uma figura extraordinária, a Gilda era assim, chamava atenção, ela era uma figura assim que todo mundo conhecia na boca maldita, a Gilda. E também Deus levou. Mas é isso. Então agora em Boca Maldita é engraçado. No tempo do Anfrísio Siqueira, a Boca Maldita era assim muito mais animada, muito mais frequentada. O jantar da Boca Maldita, quando tinha, isso faz o que? Eu acho que já faz uns 50 anos que faz esse jantar, mais ou menos, não me lembro a data, mas era assim, era um movimento grande, todo mundo sabia, olha, aquele é da Boca, aquele é da Boca, aquele cara é da Boca, ah, é famoso, Cavaleiro da Boca, Cavaleiro da Boca. Ei, eu moro lá 40 e pouco, e não estou entendendo que agora tem a nova Boca Maldita, mas não é a mesma coisa, estão bem convidados de fora, é pessoas que não estão frequentando a nossa Boca Maldita. Eu nunca vejo ninguém, eu vejo no jornal, fulano de tal, mas quem é? Eu não estou sabendo, Boca Maldita é lá, naquela, na época, a menor avenida do mundo, Avenida Luiz Xavier. Em frente ao edifício onde eu moro, no edifício Tijucas. Eu, Valquíria e Débora moramos lá. E vemos o mundo inteiro lá de cima. Olha, é tão perto do céu, que eu vou contar para vocês. Quando faço minhas orações, a resposta já vem direta. Eu já estou mais perto do Papai do Céu. Adoro fazer isso. Levanto pela manhã e faço minhas orações lá em cima, no edifício Tijucas. É gostoso de ver a natureza, o local de se fazer uma oração, não interessa. Você tem Deus com você, então pode fazer em qualquer lugar. Deus te pega até pelo rim. Você levanta de manhã ou de noite com vontade de ir ao banheiro ou em qualquer lugar, dali você se lembra, puxa, eu olho lá de cima assim, puxa, que eu tenho uma continuação de noite muito boa, Deus me ajude amanhã que seja um bom dia. Então é isso, a boca é histórica, merece um livro. Um livro até bem melhor do que todo mundo escreveu. Mas no tempo do Anfrísio era uma boca diferente e a gente sabia que a boca maldita, fulano, beltrano e ciclano. Eu não vejo hoje nada disso. Aquelas casas de comércio, né? Temos lá a loja do Lavier, que é do Marfa Tuxa, ainda está lá, antiga barbaridade. Tínhamos lá também o Magazine Avenida, que agora mudou de nome. Tínhamos também Casa Tarubá, que não tem mais. Tínhamos o Bar Paraná, Oxa Vida, o Cine Palácio, que era famoso, Cine Palácio. Tem ali tem também a Confeitaria Iguaçu, na época, era muito bacana, de se reunia. Eu me lembro que a gente ia lá com os artistas, Paulo Goulart, Sete Bruno, o próprio Luiz Renato Rivas, a gente ia lá à noite fazer, comer, ia jantar naquilo lá. Era uma Ari Fontoura foi muito com a gente. Ali tem também o edifício Tijucas, que já faz o quê? 60 anos que existe esse edifício, a Galeria Tijuca. O tempo que a turma atravessava por dentro da galeria, teve gente que atravessou de jipe e de moto ali por edifício Tijuca. Logo à esquerda, Cine Ópera, Cine Odeon, aquela coisa toda. E o bonde, puxa vida, eu me lembro, eu morava em Mafra, em 1970,
50, um pouco antes, não me lembro bem, mas foi isso, mano, 49, 50, sei lá. Eu vim com a minha mãe para cá e andei naquele bonde. Me lembro que o homem punha a mão assim e abria a porta, assim, tinha aqueles ferros por cima, assim, o bonde, a curiosidade dali. E a gente, engraçado, eu tenho saudades daquilo, tenho saudades, porque a gente lembra do passado e chora. De toda essa maravilha que tem ali na boca maldita, a gente chora. E daí a gente chora, não de por lembrar, mas fica triste que não é a mesma coisa como era no passado. Então por isso que a gente chora. A gente começa, puxa, que bom, que lindo que era, que bacana, aqueles bar, o Bar Paraná, tinha uma padaria bem na esquina lá, não me lembro o nome da padaria. Tinha o hotel, ah, puxa vida, Eletrolândia, é uma loja que está lá ainda, do lado dali na Boca Maldita, vai completar quase que 100 anos ali. Estão lá os mesmos donos da Eletrolândia, está lá aquela loja bonita, Eletrolândia, e os bancos que estão lá novo, né? Tecelagem Paraná, tecelagem, aquelas casas de tecelagem estão até hoje no mesmo lugarzinho ali, na esquina da Oliveira Belo com a Avenida Luiz Xavier. Bar Paraná, eu já falei. Tem também na época ali tem uma confeitaria, o cachorro-quente, um pouquinho, mas tá lá. Mas tá lá o cachorro-quente, aquelas casas de sanduíche. Hoje tá lá com as mesinhas lá fora, todo mundo comendo lá cachorro-quente. O bar que serve lá o famoso carne de onça, parece, né? Tinha ali também, que servia ali. Quem não lembra do Bar Guairacá, não é verdade? Que coisa linda, como é bom relembrar o passado, Guairacá. É a mesma coisa que falar assim, a pessoa que viveu mais tempo aqui em Curitiba, a famosa passagem do Zeppelin, parece que foi em 38, 1938, uma coisa assim, que bonito ali na catedral, ele passando, passando, olhando já para a Boca Maldita. E a Boca Maldita, até isso teve a felicidade. Quando ele passou ali, a Boca Maldita já existia, já estava lá o local da Boca Maldita. Depois abriram ali, fizeram o rio por baixo, calçaram, fizeram o grande calçadão. Todo mundo vem em Curitiba, o grande calçadão. Tinha ali agora é Casas Pernambucana, agora é HSBC, agora é o Itaú, que está lá, o Banco Itaú. Tinha lá a turma do. Confeitaria ali, tinha também as farmácias que estão lá, tudo novo, tudo legal, tudo. E falando de coisas também, eu gostei muito de uma vez numa reunião do Rotary Club, essas entidades que prestam, eu, por exemplo, tive a felicidade de entrar para a maçonaria, está fazendo 44 anos que eu estou lá. Simplesmente eu digo para você, maçonaria é filantropia, filantropia e filantropia, mais nada. Não é religião. Pode entrar qualquer pessoa na maçonaria, pode ser menos ateu. Tem que acreditar em Deus. Mas estou lá já há 44 anos, aprendendo muito. Que tem, porque dentro da maçonaria, se você souber, tem assim pessoas de todo tipo. Todo curso, todo grau, seja lá o que for. Então ali é um centro, é uma biblioteca de informações. Por isso eu sou assim, amo todo mundo e continuo sendo o Chacon. E digo para vocês, esse cara sempre vai ser o Chacon.